Chibi, no sé, sé que voy a ir a Rincón, un cubo lora, tanto digo, te miran, no acostumbra a hopi cubo. Contame, ¿con va bien de idea, Chibi, para comenzar a alimentar el lora aquí? Bueno, en cierto momento, a 10, tomo nota con tanta vaca, come calvas arriba, asfalto para fuera, ibana, que me ande arriba, calla. Então de bico não estava da barra, como estava da peliga para tráfico, costa me estava da cura, calbás, botei riba, cura. Depois me traz um planque da me, eu ponho o planque, aí não, não, dois, três, eu compro a comida de loura especial, aqui não estava da botei riba planque, não estava da barra, come. Então assim, né? Costuma, um, um, dois, dois. Assim, na comida. E que aí mais ou menos para começar? Eu comecei na 2 minutos, dois, dois. Bom, agora que tem roupa, pero vou deixar me custar, tem mais. Sí. Correcto. Ahora está temporada de secura, nanta viene mucho más tanto que no necesitaba trabajar obligatoriamente de una comida mainta plus ataria, entonces la cantidad aumenta. Pero llega si me leo nanta viene mamá, normalmente lo hago con besimos asquio. Sí, te digo el trato con nanta haya que me automáticamente na vira, nanta pisa manso pero eso en extraño llega nanta jala leo, nanta queda de cercanía fácil. Me tiene un da papi, ¿no? Ah, no, se quita otro. Sí, ese es otro, sí. Pero ya, ¿vos te donas agua también? Un cosa de agua de arriba, ¿no? Que me han debido comer a criar galinha también, entonces automáticamente me puta agua a bau más, entonces me puta agua a alto, ¿no? ¿Vos te me para, ¿no? Parte de vida, ¿no? Bueno, no, ya es parte de vida, pero es un cosa que ya, con mester, sucede en dado momento. Si uno hace, otro no está así. Oh, no, no, papi, obvio, puede proteger a Lora, pero. En el mes de sorbo, el loro no hay comida. Bueno, me quiere más bien na que mira, que me ande el loro simplemente para mirar. Pero para nada, el trato especial con comida en abundancia, no tiene comida. Que me lo que capaz está de propósito de gente, está para planta, para abo, plus para el bestia. Por eso el bestia es no por planta. Entonces, esta es parte que. Me lamenta que ele não está dando o trato que me com um palho mango que não tem, um palho mesmo que não tem, ou um palho fruta que não tem. Reclamar ele não, mas até a besta não está. A besta não está, mas a bota é um que tem que seguir, que me ande a planta chão de antes, que me ande que não estava da planta, que nunca, tampouco não tem mais, que me ande não tem nada para não. Ok, que me ande, lá vamos a 10 anos, mas a mulher, o asilo que botar, assim que não se escapa, o problema de loura. Isso é verdade. Quanto custa 100? E ainda por nada botar em. Me também já custa 100, mas me está assim com amor. Amor. Tá, loura só também ou botar em. Não, tem ala blanca também. Tem ala blanca, tem yuiri, tem patrushi, que me sai na turma ainda, trempam, aqui boa, não está adornada de loura, yuiri, patrushi, tudo custa. Quanto a turma para não costumar? Toma pelo menos, lá em Ponesina, 2014, já não estava subindo em mão, nem quando chegava como. Eu tenho 2 anos, que me leu para o meu, para chegar, sem ter ido em mão. Você tem uma sorte de loura, né? Você tem loura com blau, ou com color blau, tem sua ala, não vai chegar em meio tipo de loura, né? Sim, tava tem diferente, que me tinha tem loura mais bonita. Loura com blau, café blau, que me caminha com uma rilta na cabeça. E estava tá blow blow. Então é parte de que me de canto de cara, assim, que também estava tá blow. Então esse aí não me tá mesmo não, passou me querer gente na loa desacidir não, que me não mate esse aí não, passou esse aí não. Atualmente me tem 2 anos passado, me não amira não, aí que tampouco me não amira nenhum. Você tá querendo andar mata loura também? Sim, tem um opinião tá yachriba não. Por que go? Simplesmente te digo, não que proteção de não palha fruta ou tem que matar asa, tem que matar asa para consumo. Não está comendo loura? Não está comendo loura. Não está comendo loura, não está comendo loura, não está comendo loura. Ah, essa aí não é querer, então, me assim, que tão delícia, me tão delícia, me acorda com minha juventude, roupa chiquito, me dá, eu comendo loura. O que é das mães? Normal, minhas coisas com cara, carne de qualquer para. Me lembra priquite aqui, não? Não, priquite mais já tem, mais já pouco priquite tem. Nada bem. Você quer priquite mais para menos a mulher? Não está menos, mas me quer não está mantendo na mesa leu fe gente tem, não está de certa maneira loura. Agora nasce dentro em combo, viva dentro em combo sempre.
Wat heb je qua lora demonen komen mucha? Qua perkiezers in de neusje? Zij zijn voor onze haasjes de juventud. Ik ben die lempones nekiteku. 18 jaar in de edad, 18 jaar in de ene. Nog staat qua lora plus perkiezers in de neusje. Con lora te pones web? De nona. Lora te pones de baranga of de qualche troncon di palo, di silla, palo di. Waiaka, tem diferente tipo de palo. Palo de palo loura mesmo? Tem palo que anda. Palo que anda, chama palo loura. Essa é a sua especialidade também. Essa tra. De bico, é palo, tem. Lá no Bonés, é parte palo com putre. Então, essa é loura mesmo, tem viata com B, que é meio quebra, é palo, débil, é na traço, cas. Tem que ir, mas tem caminho com o palo de ar, tem a roda de ar, que é mais facilmente bebada de traço nessa. E experiência, você. Quanto huevo anda põe, quanto ajuda sali, fez um neixo? Tem possibilidade com o põe 4 huevos, tem mais tanto tá 3. Tem possibilidade com o põe 4 huevos, pero tem via, anda tudo 4 huevos das capas. Tem que tá. É bom, nesse no momento de nascimento tem problema of. Tem via. Vamos pôr isso aqui. É para aqui. No momento quando está chiquito, também for de neste, tem problema, pessoal. Então só tem mais do que come. Então tem, por exemplo, jaca, tá, yahri, banão, na baby. Warawara, tem chuchubi também, que tá. Pensa aí na neste, tá roubando proteína, que é um caminho com. Na besta, na porranha, e o não fácil. Nada sacanagem, me tava com muita da saca loura porque tipo pop sacanagem eu vou mesmo se dona não comi nem ore não com telepo correto que me anima a cozinhar um papo de harinha para dona não que me anima para manter não na vida porque tem outra saca loura para vender quanto com loura da cor são eu loura pode cora e frainha sabe de frainha cota valendo de um tempo loura tava da 150 florin e tempo esse minuto era tipo 200 florin tava tapa loura por agora que me quero se não me se bem loura me quero loura me se vale ba 1000 na moda de bisa botar conhecer loura que tem portati um range na passou tanto um tempo nada para poner range na loura na espera na salive coach buy often lá na buy vai ir topo com ela? Sim, mas topo com diferente de loura na de cas cria que me ande com a range com sinapa aí aqui põe ando tem par também com sinapa a que tá fora de né ando na põe range especial também que me ande sair na tá range com o blue com o cora com o verde que me ande sair na põe na par ando botar raia na tá que dá na hora que também hora com anda ajuda também que me ande sair de neve. Isso aí para 2 ou 3 anos acaba, muito melhor com 3 e um ano grande. Que me, normalmente você reconhece um yu de loura, rabo cortico. Mas hoje em dia, mas toda loura anda bem grande, que me, rabo largo, de banho você reconhece 4 yu, 4 mama, 4 tata, pessoal. E estava simplesmente com o meu devido a um proteção na Ásia, pessoal. Se não chega cerca de mim, sim, me salta com 4 yu, pessoal, e yu está. Gaga, que me han notado. Gaga, sí. Mas sim, eu conheci o louro, bom, Jimmy. Sim, durante o tempo da Sinatá, que me han. Bom, me lanta com nada, não estava chiquito na casa, mas a família estava de louro sempre. Depois, que me han. Cerca de desconhecido, não estava. Estava de louro com. Sei mesmo, cerca de vizinha, cada vizinha está de louro, que me han. Louro não estava. As fadas na casa de um ende. Então, eu estava um bom. Que me ainda precisa proteger do de casa, mas sempre ela. Não tem uma palavra bizarra, ziredo. Eu estava. Se não sabia, que me ainda papo turcos com. Ele não quer papo, tá? Claro, malu. Não é isso, mas turcos, que me ainda. Assim, bom. Boa informação. Comunicar, que me ainda. A minha comunidade comunicar agora aqui, e Loura também está comunicando com o seu dono. Um dono pode entrevistar o Loura também. Sim, correto. Tem uma pena também aqui na Ásia que boa passa, mirava da dona. Tem roupa turista também, tanta passa, tanta drop-in. Tem de nada aqui da Machá contente que me ande de por conhecer essa situação aqui, pessoal. Na vida, se não vai, tudo caminho vai buscar loura para mirar. Então, na loura, vem cá aqui na mesa, caminho, dá bem com o jogo e serviço, tudo coisa.
cinta pa gosa e cosa bom sumar largo. Porque menos na saura bota dona comer. Agora que mesta tem turista ali mala bem dos via acaba, da saca de frente por trás. Ele que tá bacha contento. Como no mundo bota mira algo se saca por trás de loura, como uns sine que tem tem sua liberdade, não? Correto. O único que ajudava lá para comprar um saco de comida por? Está welcome. Não, não está bem, não está bem de comida. Propaganda me dá assim. Cria bom. Cria bom, está aí. Nunca cria bom, me dá compra. Caminho, ora bom, ora cria bom, não tem, me dá bem bom de grow. Caminho, meu vaca, caminho por aí mais barata, não passou. Cria bom, isso é mais barato até aí, né? Então, outro caminho está um tique massado. Não, só com o burão cabeça, só mira um no caso e. Tem bem a mesa sali se estivesse, estou chão assim. Só mira um no orei, né? Até orei lá, laga. Mas tem outra coisa, sua boca daqui, claro. É da pina. Pina, bota. Não, não, é local que tem pegar na sua boca. Então, agora que eu comer calbás of Waiaka. Então, isso é da forma lame. Então, isso pega. Ah, ok. Esse navel aí, isso pega. Tra um bulto. Isso ainda estou bem em comimento. Mas você vai imunizar, você calbás para dar ou foi? Não, é para o mesmo calbás onde é atualmente. Então, veja, minha quibra tem via, não tem via, tudo mais ainda, mas lá, minha quibra, dois calbás, pô, né? Você está na comida à tarde só ou mais tarde? Agora, atualmente, tem ainda à tarde. Tarde só? Sim. Você está falando do bairro depois, que a noite da ser um mês aqui? Não, não vai, não tem drume, não tem ideia. O Secura, a maneira nós estava tem um par de anos passar, não estava da dormideira em Conguimês. Não tem que estava da drume, algo para mim com a caminha de Paramira aí. Então tem que estar drume. Aqui bana, né? Pegar aqui na ainda um par que nem para alto que tem. Então, tem para arriba também, tem um sítio que a caminha não estava da drume, mas agora que está demasiado seco, não está queda leoferinco, não está queda aqui na mesa, espero agora que atualmente não está queda na mundo grande. Você tem comida até ainda, mas isso um não está suficiente, você não chega a casa. Você tem um hiato, é fruto de hiato, e mira, último tempo que anda começando a usar, começando a ir também. Sim, isso aí também, sim, mas agora que está escasso, não está na candidata. Agora que tem llovida, anda bem menos? No momento de llovida ainda não. Só agora llove, portanto, queda 3, 4 lunas para mim, e um monte de birabera, só bom na birabera, um beijo de llovida. Essa aí também era com a nota raia. E o smack ainda de baimone, você tem que ir na teína. Olha o que você está fazendo. Manda na flor. É nota flor, mas agora que não vai, está vai na vai for hood, que é na queda 8 lunas for de cas. Que é na nota vira flor, mas aí a banda mais do chico aqui não. Mas que é agora que é mole como você está dando fruta, coisa aí. Está aí um menino quase não tem nada agora, ou vai tocar um par daquilo? Não, não, nada não está aqui não. Que nada? Que o mundo vira verde, nada bem mais. Tá que o menino não vai um mês. Porque não vai tique inteiro, que não vai completo. É, tá bom, mas o saco está mesmo, nem saca tanto sangue. Mas mais contente agora com a área de natureza, como eu tenho que fazer. Mas nem outra coisa, como muita, não estou assim, não sei o que, com o Yu de Loura. Mas agora aqui, você tem outro laço com o Lã. Você não pensa mais em direção a mais? Não, é direção para mim. Eu tenho gosto de com o assim aqui. Eu tenho com o Lã, pegar na minha curva, do Lã, comida. Se é o momento adequado chega, o Lã é aí completamente mira com o Lã. Eu tenho maneira que eu também sou um para o de um bom que sentimento aí. Sim, aí. Duche. Algo para o lugar, algo para a natureza e nossa parte de. Que você tem de proteção de loura? De proteção de loura, a mim sempre me avisa que eu agora vou proteger algo. Número 1. O que você tem de proteção com ele? Tá, 1. Vou que proteger. Se não vou proteger, vou ter que usar e cuidar também. Se eu não cuidar, vou não ter. Então, se a mim tem que proteger a loura, eu vou usar a loura tem manhã, meia dia, à tarde. Mas se eu não vou proteger a loura, não está wak, não está wak, me pode dizer, não saco mais com a loura. Então, portanto, não tem mais sangue, cubo. Vou pimar sem, não é fácil, não é fácil, mas é mais fácil, a mim está assim.
Vamos comer camarão com a tarde, noite. Não quer, você não está fazendo mais tanto para a proteção. É proteção de loura, não está mal o ribaço mesmo. Pero é bestia mesmo, o ribaço mesmo tem uma habilidade. Ou se você quer manter sua habilidade, esconder, nunca vou saber o que tinha dentro. A loura está uma bestia que está comunicando com a gente. Se você for sem a papia, você vai estar muito mais tanto coisa de loura. Então, essa aí na baby, que hora que você tem um baby de loura, que é menos que você tem loura na baby, está muito mais fácil com loura grande assim, para comunicar com ele. Por isso, quando você tem baby, você pode comunicar com ele. Mas você não anda bula bem de bobo? Anda rascado com a... rasca não está aí sim, mas não está... É grave. Não, não está sentindo. Me treino mesmo, houve tempo passar. Para não sentir dolor. Que man, antes de 6 minutos, eu senti em um momento. Que man, essa hora de movimento, não está tirando gente também, sim. Mas nem 6 minutos, eu olho. Você me saca na laga, vai. Sim. E me dá uma mala intenção de ser tampouco. Não. Mira, eu dei de portar, pina, ofa, qualquer coisa come. Que man, eu tenho um tique blend de ainda. Vou dar um mensagem para ainda que eu tenho programa aqui. Bom, mensagem. É o mensagem que eu tenho para nós ter um que tem que plantar para nós, plus para toda bestia que está existindo. Então, a bestia tem que plantar para nós, ao final de vista, se nós queremos, nós temos que seguir dentro do supermercado, compra, aí algum dia quando é supermercado e não tinha tempo para nós comprar, nós temos que começar a plantar para nós, plus para a bestia. Danke, Gibi. Gilbert, anda aí, mal? Gibi. Coffee. Gibi. Então, coffee. Então, planta coffee, mas normalmente o nome é Gilbert. Gilbert, coffee com IE ou com Y? IE. Para trás, então, com double F. Double F. IE, sim. Danke, Gibi. Nós vamos começar a Awe com Gibi, coffee, de bairro Rincón, que está... Eu quero botar um bom trabalho, né? Você de uma maneira um título de cidadão de honor, pelo que botar assim, isso é da minha opinião. Não te quero com esse aí trabalho na pena. Não, pelo toque, não passou. Me preferir ganhar de não, não de ele. Danke, Gibi.